começar? Fazer mais uma aí de roubá-lo. E vamos pra ação. Torcer pra pegar um gigantão, que é sempre a meta é pegar um gigante, né? Hoje o caiaque líder. Líder turbinado. Cor América. Tá aí o bichão. E vamos começar. Até daqui a pouco, no meio da ação. Engatamos primeiro. Nossa senhora. Grande, hein? Dá mais uma ferrada. Oh, ó o garotinho ali. Primeiro peixe do dia, nós estamos super felizes. É bom. Não pule. Não pule, não precisa disso. Sem ignorância. O papai solta você na boa aqui. Fica de boa, fica de boa. Não, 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 não. Chacoalha. Isso, garoto. Olha a isquinha aí, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Tá aí o primeiro aí, ó. Provavelmente um 65, 67. Peixão lindo, hein? Vê se não tem nenhum anzol na boca. Vamos soltar. Ó, tem um grande ali, ó. Grande, ó. Tá no segundo pro terceiro. É ali que eu tenho que jogar. Tô muito longe. Segundo pro terceiro. Ah, agora joguei bem no meio de novo. Igual aquela hora, ó, do jeito que eu não queria jogar. Tá caindo, tá caindo, tá caindo, tá caindo. Aquela era a cabeça dele, aí é um pouco ruim. Mas ó, vamos ver, tá lá. Pegou. Pegou mesmo. Não era grandão não, mas ele pegou. Aquela lá na cabeça dele, ele já grudou, ó. Calma, calma, garoto. Caiu lá na cara dele, ele já grudou. Opa, esse aqui é o robalo tarpon, galera. Ó, a esquinha. Ó, a esquinha tá provando que pega, hein? Ó, robalo tarpon. Olha que coisa linda que ele é, cara. Olha, ele tem uma mancha na linha lateral, ó. É, alguma coisa já andou pegando ele. Peixe lindo, ó. A boquinha bem pequenininha. E bem colorido. Vamos mandar embora. Calma, garoto. Vai. Ó, saiu bonito, hein? Tendo que arremessar com muito líder, ó. Pra não ter que ficar fazendo líder toda hora. Porque não passa no passador, né? Ó lá, caiu na cara de novo do outro lá. Tá caindo, tocou o chão. Ó. Vamos ver. Nossa, tem um grandão lá, cara. Tem um grandão, tem um gigante ali. Vamos ver se ele decide vir comer. Peguei. Não é gigante ainda. Opa, pode ser. Vamos ver. Não sabemos ainda ao certo. Não, vem pra cá. Nossa, é pesado, velho. Velho do céu. Você não parecia ser tão pesado assim, cara. Vem pra cá. Cara. Não é pequeno, não. Não é pequeno, não. Ui, o tamanho, cara. Bem maior do que parecia ser. Caramba, cara. Pilar. Ah, eles estão aqui, ó, e eu tava jogando lá no outro. Me confundi, cara.
É, eles estão ali. Olha, minha isca tá caindo bem neles, cara. Toca o chão, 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 tocou. Aí, já tá na boca, ó. Caiu no meio daí, já pegou, ó. Olha, grandão, rapaziada do céu. Grandão. Não sei quanto que é grande, não, mas... Aí, vai dar pra tirar. Vai dar pra tirar que o cara sumiu. Vamos ver, ele ainda não começou a brigar forte. Às vezes ele... Olha, falo pra vocês, ó. Você acha que o peixe não é grande? De repente ele começa a brigar. Ó. Paz do céu. Pode ser um grandão. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Nossa senhora, eu queria que vocês conseguissem escutar essa cantada. Nossa senhora. Não parou ainda, cara. Tá me arrastando, rio acima. Cara, esse peixe pode ser maior do que parece, cara. Vou subir ele. Malandrinho. Ai, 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 cara. Eu nem acredito que eu consegui fazer isso, cara. Viu? E no começo parecia que o peixe era pequeno, rapaziada. Sério mesmo. Parecia que o peixe era pequeno. Nossa, cara, esse peixe dá um metro, cara. Esse peixe dá um metro. Cara, vocês não tem noção do tamanho desse robalo, rapaziada. É sério mesmo, eu não tô nem brincando. Vocês não tem noção do tamanho desse robalo, cara. Meu Deus do céu, cara. Como é que eu vou embarcar você, velho? Eu vou entrar aqui nesse canal aqui pra embarcar você, cara. E olha, aqui não tá tão bem fisgado, não. Eu não tô vendo a ponta do anzol. Cara, mas o robalo é imenso. Imenso, imenso. Esse robalo dá mais de metro. Mais de metro fácil. Vou parar aqui num remansinho aqui, ó. Pra embarcar ele pros caras não ver. Caraca, velho. Meu Deus do céu. E ele também já tá furado do outro lado da boca, tá? Já foi pego esse aqui. Esse cara que fala que a pesca esportiva mata. Aí, ó, robalo de um metro, sossegado, cara. Eu vou dar um jeito de medir ele, porque não posso passar batido, né, um robalo de um metro. Tamanho dessa jaca. Outro de 99, cara. Só que esse aqui é magrão, cara. Sei lá se é magrão. É gordo mesmo. Vou oxigenar bem ele pedalando agora. Capô do meu alicate, cara. Caramba, onde é que ele tá agora? Poxa, nem consegui dar a devida soltura dele. A parte difícil eu faço. A parte mais trabalhosa, que exige suor. Tá lá na veia, na veia. Na veia. Duas fisgadas. Três. Agora nós vamos ver se ele é grande. Até agora não parece ser grande. Vamos ver. Não, esse não deve ser grande. Nossa, não me começa a tomar linha agora. Que daí, aí você muda. Oi, oi, oi. E não é que começou mesmo, cara? Começou a dar umas cabeçadas fortes. Nossa, cara. Cara. Nossa. Cara, eu queria que vocês conseguissem escutar o cantar dessa carretilha. É que ela não tem alarme, cara. Olha. Peixe bom. Não é igual aquele que eu fisguei agora ali, não. Mas é só bruto, cara, ó. Cara, isso aqui é, nossa, é fascinante, cara. Aí não me perguntem por que que eu não consigo sair daqui desse lugar, cara. Eu só vou vir aqui, cara. Olha isso, velho. Isso aqui é... Não, não só é uma pescaria, como é um sonho de pescador, cara. Olha, é grande, cara. Velho do céu, cara. Passou de 90 de novo. Cara, esse aqui é quase, quase o mesmo tamanho do outro. Se não for o mesmo tamanho. Minha isca foi pro beleléu. Só tô vendo o anzol. Não, Pilar, não, cara. Vem pra cá, velho. Tá maluco, cara? Vamos lá pro cantinho do embarque. Vamos embarcar todos eles lá no cantinho. Olha aí, cara. Esse aqui dá um 95 por aí. 94 centímetros. É, na realidade, rapaziada. É muito grande, tá? Eu não gosto de ficar com o peixe muito fora d'água. Já tá pronto pra ir embora já. GoPro filma esses caras aí, velho. Nossa, na hora que eu acelerei ele já sumiu. Nossa, ficou o rebojo dele aqui. Engatei um aqui, ele entrou atrás do Pilar. É grande, mas eu não sei que tamanho exatamente. Tá aqui, ó. Parou atrás do Pilar aqui, ó.
Finalmente, fazia um tempão que não tinha uma ação, cara. Ó, tá aqui, ó. Demorou pra conseguir fazer um de vocês comer. Não vai querer escapar. Nossa senhora. Às vezes os menorzinhos são os mais bravos. Sai do pedal, cara. Fazia, olha, sem mentira, mais de umas 2 horas que eu não pego um peixe. Olha o tamanho da jaca. 88. Esse peixe aqui, ó. Chedinho, não escapava nem querendo.